episódio da nossa saga de como ficar sem cabeça aqui no Roblox. Já que essa opção aqui é extremamente cara, é surreal, 31 mil Robux. Então eu vou estar mostrando algumas outras opções bem mais baratas e até mesmo grátis pra vocês estarem usando, em vez de pagar 31 mil Robux. Ai, gente, sério. Eu ainda não consigo acreditar nisso. O primeiro é esse Smoothie Brain, pessoal, que você consegue estar comprando ele aqui por 25 Robux. Mas tem algumas opções aqui que ainda estão com Off Sale. Então pode ser que futuramente o criador esteja liberando elas como Limited grátis, pessoal. Vamos então agora estar testando como fica essa cabeça. Então, pessoal, é assim que fica. Olha que legal. É praticamente invisível. Só dá pra ver esse mini cotoquinho aqui. E esse daqui é, pra mim, ainda um dos melhores headless que existem, super, ultra, mega baratos, pessoal. Outra opção é esse daqui, Pixel Heart Recordable. Ele é muito bonitinho e ele fica super legal. E é uma opção também bem barata. Olhem só que legal que ele fica, pessoal. Ele é uma opção bem legal para vocês estarem utilizando. E eu acredito que ele na versão preta ainda fica melhor. E aqui você vai vir na opção de Head and Body, depois você vai estar clicando em Skin Tones. Aí você clica na opção do Advanced, vai clicar na segunda que é a cabeça e vai clicar no preto. Vai colocar no Done e agora já vai estar equipado. Depois disso, você pode vir aqui na opção Cabelos e tá equipando o cabelo preto. Eu vou colocar esse aqui que é um grátis e que fica bem bacana, pessoal. Então, pessoal, olhem só como ficou bem bacana, gente. Eu gostei bastante dessa opção, gente. Parece realmente que eu tô sem cabeça. E lógico, né, gente? Eu não poderia deixar a galera dos itens grátis, porque eu sei que muita gente aí não tem Robux. Vamos, então, agora pra uma face grátis, pessoal. Pra isso, eu vou vir na opção de cabeças, que é essa opção daqui. Clicar na opção de cabeças, nesses três tracinhos aqui, vai estar colocando o preço em 0 e 0. Depois você pode vir na opção aqui de recentes criações e tá aplicando, pessoal. Agora eu vou mostrar essa daqui, ó, chama The Rock, não sei. Eu não sei porquê, mas ela fica mais ou menos assim, pessoal. Olha isso. E o mais legal, que você pode, acho que tá mudando o corpinho dela. Eu vou até colocar aqui um mini avatar pra gente ver se ele realmente fica bem pequenininho. E olha só que legal, pessoal, parece mesmo que tá sem cabeça. Só que tem um pequeno problema. Se você tentar colocar um cabelo, ela fica bugada. Então ela é realmente... é uma cabeça sem cabeça grátis, só que aí você não pode estar colocando cabelo, é realmente você tem que ficar sem nada. Pelo menos eu acho que fica bem mais legal, mas é uma opção grátis que eu acho bem bacana também. Outra opção também é essa Rose, pessoal. É uma opção extremamente barata, sério, é só apenas 2 Robux. Sim, gente, é extremamente barata. E ela fica bem legal também. E se você deixar ela com cabelo preto, ela só vai ficar com esse cabinho parecendo, tá bom, pessoal? Então é uma opção extremamente barata pra vocês estarem pegando. E pra finalizar, a gente tem esse Evil Heart, pessoal. Super lindo, que ele custa em torno de 9 Robux. E realmente, gente, ele realmente é um Evil Heart, porque ele é todo preto, olhem só. E óbvio, esse daqui você tem que colocar com cabelo preto, senão não fica legal, pessoal. Então eu vou estar equipando aqui um cabelo preto grátis, né, que é esse daqui. E olhem só o resultado, sério, fica muito bom. Só que ele ainda fica meio mexendo, então a dica que eu dou é você vir na opção de Building e tá colocando aqui pro R6, olha. Ele bugou, né, o corpinho, mas tudo bem. Olhem só como fica bem bacana e realmente parece que tá sem cabeça. Tá, Milka, mas eu não tenho Robux. Então, se você quiser aprender, eu vou estar deixando um linkzinho aqui no card do vídeo onde eu ensino pra vocês como conseguir Robux de graça aqui dentro do Roblox pra você estar comprando essas cabeças que custam tipo 2, 5, 10 Robux, que é bem facinho de conseguir, ok? Então, se você realmente é lindo, malinda e chegou até aqui no vídeo, coloque a palavra cabeça aí nos comentários, que eu vou dar um coraçãozinho em todo mundo que comentar. Hashtag me nota pra você que quiser aparecer no próximo vídeo. E é isso. Já aproveita, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau.